Ele é um artista de influências, de amigos e de guitarras. Gosta de celebrar a vida e a música e está a celebrar também 15 anos de carreira. João Só, olá, bem-vindo ao Falco. Olá, tudo bem? Quem diria que uma casa, uma família emoldurada, era o que estava guardado para mim. João, vamos aqui falar de celebração. Estamos neste espaço, precisamente, onde vai acontecer, está a acontecer um processo de celebração para celebrarmos esta música. Podemos dizer então que para ti a música é uma celebração? A música é uma celebração, é uma vida e casa cheia de amigos. Aqui estamos com os amigos da casa, estamos nos ensaios gerais para o concerto do Coliseu. Estes 15 anos, não é? São 15 anos de carreira, 15 anos em que podemos dizer que os aplausos, o palco têm o mesmo significado ou cada vez é melhor? Eu acho que cada vez é melhor e cada vez é diferente. Sinto uma tranquilidade diferente em palco. Também tenho tido a oportunidade de trabalhar com muitos artistas que admiro e que fui conhecendo e passando a admirar, e acho que estes anos representam tudo isso. E a cada concerto é uma entrega diferente e especial, sobretudo num tempo em que as pessoas têm pouco tempo e que estão muito centradas em si mesmas e agarradas aos telefones. Eu acho que cada vez mais é um privilégio. Para mim, eu sinto isso, e até digo em alguns concertos que eu estou 2 horas em cima de um palco sem telefone e sem saber que horas são. Ou seja, isso é um momento muito raro no meu dia de logística de filhos e de horários. Uma paragem no tempo. E para o público também sinto isso, apesar de conseguirem filmar e checar uma mensagenzinha ou outra. Eu não, eu estou ali mesmo. Por isso é um... Prepara esse momento com essa alegria de saber que durante aquele bocadinho vou estar só ali, entrega as canções e ao público. Só mordi com força o anzol. Olha, João, e a verdade também é que tu tens vários amigos na música, não é? E isso de facto é fácil quando transportas isso para os discos? Sim, acaba por ser, porque a comunicação, apesar de sermos meus amigos, a comunicação às vezes também tem as suas dificuldades. Mas tem sido fácil, porque nos respeitamos sempre uns aos outros, e isso é meio que a minha idade para o trabalho ser assim mais leve. Olha, e sentido de humor é o que não te falta também na vida e nas tuas letras um bocadinho. É fácil fazeres esse sentido de humor com as palavras portuguesas? Eu acho que sim, aliás, foi uma das coisas que mais me fascinou na língua portuguesa, porque eu consumo muita música anglo-saxónica, mas a língua portuguesa é muito rica e as rimas e o som das palavras sempre me fascinou, e transportar isso para um universo pop-rock é assim, acho que é um dos maiores desafios da minha existência musical. Olha, falamos aqui, sem dúvida que podemos ver aqui guitarras é o que não falta na tua vida, e tu começaste como na ideia de guitarrista, depois é que veio o compositor, depois é que veio o cantor? Eu comecei por querer tocar bateria, depois passei por querer tocar guitarra, depois comecei a fazer canções, e tinha uma banda em que não era necessariamente eu queria cantar, mas depois quem estava a cantar não cantava as canções como eu as imaginava. Então passei eu para esse papel, mas nunca foi a minha coisa de ser cantor, nunca foi assim a minha ideia principal, porque eu sempre gostei da ideia de ser sideman, de tocar para os outros, e como produtor é o que eu faço muito nos discos dos outros, por isso, ou seja, eu sou um bocado de João Só nos tempos livres. E tu és um homem muito completo. Tu és um autor, tu és um cantor, tu és um compositor, és produtor também. Tu gostas de ter todas estas facetas, te ajudam, não é? Tu ajudares também outros artistas. Sim, acho que são ferramentas e muletas que vão ajudando. Às vezes também complica um bocadinho, porque não consigo separar umas coisas das outras, e gostava de ser só um bocadinho melhor numa coisa. Mas acho que se no final do dia, acho que gosto de ter estas valências todas e não ter ficado só por uma. O passado não é o que passou. Tu gostas sem dúvida de ajudar outros artistas, neste caso também a gerir novos artistas. O que é que tu precisas de sentir para agarrar naquele artista e lançá-lo? Eu gosto, se não tiverem repertório, eu gosto de sentir a vontade de querer fazer coisas novas e aquele empenho e o entusiasmo do início de trabalhar e não desistir, de querer fazer uma coisa. Se tiverem repertório, tipo, como já acompanhei muitos artistas, são as canções, tipo, é um motor, é o que permite encher salas de espetáculos, vender discos, tocar na rádio, etc. As tuas canções também são isso mesmo, são um bocadinho a triagem daquilo que tu vais ouvindo, certo? Sim, acaba por ser. Olha para mim, já roubaste os meus olhos para ti. Olha, falando outra vez destes 15 anos de carreira, o que é que tu sentes que tens vindo a celebrar?
A vida, sempre. Acho que cada disco, cada etapa é sempre uma... É sempre uma celebração da vida e agora com uma família a crescer e com filhos que estão a conhecer as minhas músicas antigas, miúdos, e fizeram-me gostar mais das minhas músicas e fazem-me gostar mais das minhas músicas do que talvez pensei que gostasse. Por isso, acho que fazer este concerto nesta altura, com esta malta, tem essa parte boa de agora que gosto das minhas músicas outra vez, porque fazem, não gostas do teu trabalho, estás só a trabalhar com outras pessoas, e isso é que te leva a querer continuar na música, porque a música também é um processo muito intenso. Nós demoramos muito tempo para fazer, os Capitão Fausto dizia, 5 anos para 30 minutos de disco, é um bocado isso, e isto é muito intenso, e se quando deixas de gostar, e o processo de repetição do concerto, dos alimentos serem sempre iguais, então agora que os concertos têm muita máquina e têm muitos efeitos e muitas coisas, eu tento fugir um bocadinho disso para as minhas coisas, porque as minhas produções são muito, não são muito exageradas, mas eu uso o estúdio como uma ferramenta e não me importo nada de esticar a corda no estúdio. Ao vivo, tento mesmo que aquilo seja o mais natural possível, que se olhar para trás, a banda vai atrás e para. E este processo e a banda que eu tenho é, de facto, poderosa. Olha bem à nossa volta aqui. Olha, falamos do disco que, em princípio, não é? Vais lançar, afinal, antes de deixarem, como tu dizes. João Só nos tempos livres. Que título é este? É isso mesmo, sabes que é mesmo isso, é um nome de trabalho que o designer que está a fazer o disco é o Francisco Ferrari, que era dos Capitão Fausto e que tem trabalhado comigo, e ele perguntou-me como é que vai chamar o disco, e disse, olha, nem sei, vai chamar, eu não sei, vai ser João Só nos tempos livres, e ele disse assim, ah, isso é o nome giro, disse, pá, é como tu fazias, eras designer nos tempos livres, eu sou João Só nos tempos livres dos outros, então isto é um disco que é assim meio manta de retalhos. Mas é porque é no tempo livre dos outros. Sim, no tempo livre dos discos dos outros, e tem este lado de manta de retalhos e ao mesmo tempo tem uma triagem mais afinada das canções que eu sinto que merecem um destaque maior, ou seja, começou por ser, até este Francisco está a fazer comigo e disse, mas queres fazer um disco duplo com tudo o que estás a fazer ou queres fazer um disco single com os melhores todos? Olha, não tenho a certeza, agora estou mais inclinado para um disco com poucas músicas e com a nata da nata. Mas também me apetece a ideia de ter lá uns fillers no meio daqueles para os fãs que gostam daquelas coisas assim mais podres. Não sei. Insistem em não rimar e dos arrepios que não sei explicar. Tu vais buscar um bocadinho coisas ao passado? Vou, tenho algumas canções que vou, e há umas que nem regravo, ou seja, vou buscar coisas com voz de 2018, tenho lá umas maquetes e digo assim, esta voz está bem, vou só regravar esta guitarra porque como tenho estúdio, tenho acesso às sessões todas e consigo manipular um bocadinho alguns sons. Eu gosto desse lado plástico da música também. Se vir que a voz me soa muito a criança, distorço um bocadinho e já parece de agora. Olha, e o Eu Não Sou Daqui? O Eu Não Sou Daqui é o meu, como diz o Miguel Araújo, é o meu anti-nasce selvagem. é um manifesto um bocadinho contra esta coisa. Fala um bocadinho disto que eu sinto que a geração nova de artistas, de músicos, de influencers está muito... É tudo, estão sempre, está sempre tudo online, tudo, partilham muito, está sempre tudo em direto. E eu acho que mostram só o que aparece naquele quadradinho, não é? Mas eu não sou daqui, venho de outro lado, tenho tudo bem guardado, eu não sou daqui. Olha, que mensagem é que tu queres passar com as tuas músicas às tuas pessoas? Acho que quero passar uma mensagem de alegria, esperança e viva uma vida... De forma intensa, mas leve ao mesmo tempo. Celebrem. Celebrem, exatamente. João, obrigada. Obrigado.